sou a Magali Marques, da Nova TV Alto Tietê, e hoje eu estou aqui com a Simone Cortopassi na festa do Lions Clube Guarulhos, na 29ª festa do Galeto aqui. E ela veio um pouco falar pra gente aqui hoje, um pouco sobre o Lions Clube, o que seria o Lions Clube, pro pessoal lá de casa entender. Assim, mais popular mesmo, o que seria o Lions Clube para a população de Guarulhos? Grande dúvida, né, que o pessoal acha, Lions Clube, tem piscina, tem isso, é elite? Não. Aqui é um clube de serviço, nós servimos a comunidade. Então são pessoas voluntárias que trabalham em prol da comunidade. As pessoas são convidadas a participarem de eventos, trabalhar voluntariamente, é apresentada ao clube, tem esse conhecimento. A gente tem que estar bem para poder servir bem. Deus te abençoe. Obrigada pela festa. A festa está linda. Obrigada. Barbearia Dom Pereira, aqui em Guarulhos. Nossa primeira semana de trabalho completo, do mês, né? Então, é um sucesso. Fomos muito felizes com a inauguração. Foi um show de bola, muita música, chope pra galera, todo mundo apreciou. Foi uma coisa maravilhosa. Qual o endereço mesmo lá? Avenida Doutor Timóteo Penteado, 2857. Não é à toa que hoje a gente está no evento, no Lions Clube, participando, e já sorteamos 10 cortes de cabelo para todo. Feliz foi aquele que foi sorteado, porque a nossa barbearia, ela é super completa. Fornece massagem nos pés, massagem na panturrilha, barboterapia, temos cerveja gelada, ar-condicionado, é uma fliperama, é uma casa espetacular. Obrigada, Gustavo. Obrigada. Agora estamos aqui com o Sidney, o gerente do Sonda de Guarulhos, né? E ele vai contar pra gente um pouquinho sobre todo esse apoio pro Lions Clube Guarulhos. Qual que é a diferença, o que que eles fazem para ajudar o Lions Clube. E vai também convidar você, empresário, a ajudar essa instituição tão importante aqui na cidade de Guarulhos. Fala pra gente, Sidney. Pra nós é muito importante poder participar, envolver toda uma equipe em causas tão nobres. Alimentos, roupas, uma equipe toda motivada, querendo realmente ajudar o próximo. O espírito que a equipe tem é muito bom, é muito importante. O pessoal faz isso daí sem querer nenhuma contrapartida. É realmente para ajudar o próximo. Então, assim, você vê o engajamento do pessoal, é muito importante. É o nosso diferencial. São quase 10 anos já fazendo isso daí. É a arrecadação de alimentos, a arrecadação de roupas, produtos de higiene, independente da instituição, através do Lions, nós conseguimos sempre um bom resultado. E vai lá conhecer a Nova TV Alto Tietê. Obrigada, obrigado, viu? Obrigada. Pessoal, continuando aqui na festa do Lions de hoje, a festa do Galeto, agora eu vou falar com o Rodney. Ele é o diretor de eventos aqui do Lions. Vai explicar pra gente um pouco o que que ele faz aqui no Lions, todas as festas que ele consegue unir essas pessoas e produzir tanta verba para poder ajudar cada vez mais gente. Fala um pouquinho. Essa festa nossa é muito tradicional, pra você ter uma ideia, a 29ª, né? Na nossa gestão, que a gente fala, a gestão que é o anual, né? Temos o galeto, temos a feijoada, temos nossa festa portuguesa, que a gente faz também sempre na faixa de novembro, né? E isso só acontece, gente, com a dedicação de todos os companheiros, os amigos, igual vocês que estão aqui prestigiando nossa festa, e os nossos patrocinadores, né? Então tem cadeira de roda, tem o pessoal do enxoval, aí que nem, tem a parte que todo ano a gente faz em parceria com o supermercado Sonda, arrecadamos 7 toneladas de alimento. Então o que que a gente faz? Tem as entidades que a gente já ajuda, separa tudo isso em cesta básica e sai distribuindo para as pessoas que têm necessidade. Que nem hoje, eu acredito que no nosso festivo aqui vai sobrar um pouco de comida.
No final da festiva, o que vai se fazer? Vai separar nos carros dos companheiros leões. Companheiros leões são as pessoas que trabalham no Lions. Então a gente vai, às vezes, numa entidade que está precisando, vai alguns moradores de rua, vocês querem comida, então a gente acaba todo esse material que sobra aqui, a gente divide em 3, 4, 5 carros e vai fazer a doação. A nova TV Alto Tietê agradece muito o Rodney da Lions Clube Guarulhos. Obrigada, viu?